Olá, boa tarde a todos. Estamos de volta com o nosso webinário Expectativas e Perspectivas para as Relações de Trabalho no âmbito do Corredor Bioceânico. Nesse segundo painel, nós teremos a participação dos representantes sindicais da Federação dos Trabalhadores da Indústria e também do Sindicato dos Trabalhadores da Indústria de Construção Pesada. Também teremos nesse painel a participação na composição dele, é claro, da professora Ines, e também de mim, o graduando João. Vou começar a chamar os convidados, farão parte desse painel. A presidente da Federação dos Trabalhadores na Indústria de Mato Grosso do Sul, a senhora Cleoni Bortoli Salviano, que é formada em Direito e também é diretora da executiva da CUT Mato Grosso do Sul. Chamo também o presidente do Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção Pesada de Mato Grosso do Sul, o senhor Walter Vieira dos Santos, que está cursando Direito e é membro da Federação Nacional da Construção Pesada. Chamo também para a formação do painel a professora doutora Inês da Silva Félix, pesquisadora do projeto Construção Multidisciplinar para o Corredor Bioceânico, que é doutora e mestre em Direito das Relações Sociais, pós-doutora em Direitos Humanos pela Universidade de Salamanca, atualmente está na direção da Faculdade de Direito da UFMS. E por fim, eu, João Victor, também integrarei esse painel. Sou graduando do curso de Direito da UFMS e também sou bolsista do projeto Construção Multidisciplinar para o Corredor Bioceânico. Vamos começar então esse painel com a participação da professora Inês. Professora, fala com a senhora. Obrigada, João. Prezados Cleonir, Walter, muito obrigada pela participação, por terem aceito esse convite. Nesse bloco, importante discussão que nós teremos, antes de passar a palavra para vocês, eu quero aproveitar esse momento para trazer um pouco das informações a respeito do nosso projeto e como que a gente tem estudado essa área do direito e especialmente as relações de trabalho no âmbito do corredor bioceânico. Tanto eu quanto o João vamos trazer aqui um pouquinho desse levantamento que nós já fizemos e dos resultados que nós encontramos, que dizem respeito especificamente, né, a essa questão, das relações de trabalho e que, portanto, seria como que uma introdução a essa conversa que teremos agora com vocês dois, né, na perspectiva dos trabalhadores e também no próximo painel, na perspectiva dos órgãos que lidam com essa questão, que são o Ministério Público do Trabalho, a Justiça do Trabalho e também a Secretaria de Trabalho, de Relações de Trabalho. Nossa pesquisa até agora, no âmbito do corredor, embora o nosso eixo seja o direito, nós traçamos alguns objetivos mais específicos para a área dos direitos sociais ou do direito do trabalho, porque como já foi dito aqui na apresentação, é a minha área, né? Mas é claro que outros aspectos também relacionados ao direito, como foi lembrado até pelo deputado Vander, a questão tributária, aduaneira, né, e outros aspectos que envolvem naturalmente a questão jurídica, serão abordados e outras universidades também estão estudando esses impactos, né, da implantação do corredor nos quatro países. Mas para a nossa área, ou a área mais específica, né, das relações de trabalho, nos interessou traçar como objetivos identificar primeiro as principais atividades empresariais que são envolvidas ou que podem ser intensificadas, né, com o projeto do corredor, especialmente nesse primeiro momento do lado brasileiro, mas também pretendemos avançar para os outros países. Também identificar a natureza dessas relações de trabalho, porque nós sabemos que no âmbito do corredor nós temos também aquelas relações de trabalho que são mais, digamos, tradicionais, né, ou regidas pela norma trabalhista dos países. Nós estamos também pensando nesse levantamento de quais são as normas aplicáveis no âmbito não só do Brasil, né? Quais são as normas trabalhistas ou as normas sociais que
nós temos no Brasil, mas também aquelas que nós encontramos nos demais países, nos códigos do trabalho, e também nós queremos fazer um levantamento, ou tecer um olhar para outras possibilidades de relações não formais, né? Que outras modalidades que a gente pode encontrar no âmbito, né, da mão de obra que vai envolver toda essa região. Então, por isso, nós traçamos como um objetivo importante fazer esse levantamento, compreender quais são essas relações, em que área que elas estão atuando e quais são as normas internas, ou as normas brasileiras, as normas dos outros países e também aquelas normas internacionais que são aplicáveis. Porque, como a gente sabe, existe todo um arcabouço jurídico, né, internacional, um arcabouço jurídico que está tratando da matéria trabalhista não apenas, né, no âmbito da ONU, da Organização Internacional do Trabalho, mas também da própria região ou da América, porque nós temos aqui a Convenção Interamericana, né, temos os protocolos, temos os acordos. Então, a ideia inicial nossa nessa pesquisa foi justamente identificar, fazer esse levantamento, identificar essas relações. Nós também nos preocupamos em tentar detectar um outro aspecto importante que poderá contribuir para compreender como fazer esse olhar para essas relações de trabalho, para tentar compreender quais são as normas que poderiam ser aplicadas, que é a própria, nosso próprio Mercosul, né? A própria legislação criada já no âmbito do Mercosul. E nós sabemos que, embora esse mercado ainda não tenha se desenvolvido de maneira como foi pensada ou se projetou, já existem muitas discussões, inclusive uma norma aprovada no âmbito dessa comunidade, que é a declaração sociolaboral. Ela foi inicialmente, em 98, aprovada de maneira bem resumida, né, e que mais agora em 2015 foi complementada. Na verdade, a ideia é, se nós vamos ter circulação de trabalhadores, né, circulação de pessoas, então é preciso compreender como que haverá essa regulamentação ou essa proteção, né, dessas relações em todos os países, e, portanto, no âmbito do corredor. E a declaração sociolaboral, ela inicialmente trabalhou com uma ideia de harmonização das normas trabalhistas dos países a partir das normas aprovadas pela Organização Internacional do Trabalho, e então formulou um conjunto de regras que basicamente tem como referência essa normatização internacional. Por isso que a gente pensou na importância não só de fazer esse destaque das nossas leis, né, mas também das internacionais e daquelas aplicáveis no âmbito aqui da América. É claro que não é apenas o aspecto trabalhista, mas a gente compreende nessa ideia de proteção social também, né, a proteção previdenciária. E um outro aspecto importante que nós podemos já vislumbrar nesse estudo é que, embora a nossa lei trabalhista ela seja uma lei nacional, né, no âmbito regional, nós temos também as normas autônomas, que a gente chama, ou as normas produzidas pelas próprias partes, né, que são as convenções e os acordos coletivos, e aqui tem dois presidentes de entidades sindicais que estão, né, acostumados a trabalhar com essa normatização, que é a produção que as próprias partes
fazem por meio das suas representações sindicais. Então, essas normas, elas também são importantes na regulação dessas relações de trabalho. E, de certa forma, eu penso que no aspecto mais local ali, a gente está pensando nesse momento no, na própria região ali, que vai ser, sofrer um impacto maior de desenvolvimento, a gente imagina que é Porto Murtinho, com certeza a atuação dos sindicatos ela vai ser fundamental, né, na hora de enxergar as necessidades das partes, né, das empresas, dos trabalhadores, e poder formular alternativas e construir, né, uma legislação que respeite os direitos sociais, respeite as normas internacionais, mas que possa ser adaptado à própria realidade. Né? Uma outra norma importante que a gente levantou, que vai ser objeto de estudo e que vai ser fonte para a solução desses futuros eventuais conflitos que a gente vai encontrar aqui, ou dificuldades, é a própria lei da migração, que é uma nova lei, né, a 13.445 de 2017. Ela é uma lei que enxerga, né, esse imigrante ou esse estrangeiro dentro do Brasil de uma outra forma, né, com uma outra perspectiva. Então, é bastante interessante a gente estudar essas questões a partir dos novos princípios que a lei da migração trouxe para o nosso direito interno. Como eu disse, no âmbito regional, além da utilização das normas, e em especial da Declaração Sociolaboral do Mercosul, que pode servir de parâmetro e de referência, né, para que a gente possa atuar, né, na identificação das soluções para esses conflitos ou da regulação da relação de trabalho no âmbito do corredor, porque ela, a Declaração Sociolaboral, ela partiu, como eu disse, da OIT e, portanto, ela traz uma ideia de que a geração de trabalho ela deve ser pautada pelo trabalho decente, né? Ela deve ser pautada por um trabalho que garanta as condições para o trabalhador, né? Ela repele o trabalho forçado, ela repele a exploração. Então, é importante que a declaração sociolaboral, ela sirva de norte para que nós possamos, então, pensar em relações de trabalho protegidas ou relações de trabalho que formulem o trabalho decente, o pleno emprego, que possam melhorar a qualidade de vida das populações desses estados membros, inclusive aqui no Brasil, e também que tenha em vista o desenvolvimento sustentável como uma pedra angular desse processo. Né? Como foi dito até, né, no primeiro painel, é óbvio que o desenvolvimento econômico é fundamental, mas é importante pensar que ele deve ser sustentado e sustentável, né? E que possa melhorar a qualidade de vida das populações. Nosso orador anterior bem esclareceu que a vida toda ele tem lutado, que é o doutor Heitor, tem lutado pensando exatamente nisso, o desenvolvimento da região, a partir da integração, né, do nosso país com outros países, o desenvolvimento econômico, para que esse desenvolvimento possa melhorar a qualidade de vida daquelas populações ou daquela região. Então, é preciso pensar que o direito do trabalho também ele tem esse objetivo. Então, quando nós pensamos em incremento das relações de trabalho, ampliação do número de empregos, é preciso pensar que esses empregos, né, eles precisam estar adequados a toda essa proteção social
que já é garantida internacionalmente e também nacionalmente. Então, a declaração sociolaboral do Mercosul, ela é um parâmetro importantíssimo e, por fim, para não me delongar muito aqui, além, né, da Declaração Universal dos Direitos Humanos, do Pacto Internacional de Direitos Econômicos, Sociais e Culturais e também da Convenção Americana e da Declaração Sociolaboral, nós também não podemos nos afastar das convenções internacionais de trabalho que, na sua maioria, foram aprovadas pelos quatro países, pelo Brasil, a maioria delas foi aprovada e, portanto, elas formam esse arcabouço jurídico, né, já apto a ser lançado mão, a ser utilizado para esse nosso olhar para essas relações de trabalho que surgirão. Então, me parece que, do ponto de vista do direito, nós temos já algumas garantias, algumas formulações que já dão suporte para esse olhar nessa relação, para o corredor, né, para o desenvolvimento que o corredor traz. O João Vitor, ele, pesquisador dessa área, inclusive que concluiu agora o seu trabalho de conclusão do curso, né, a sua monografia, que foi exatamente um estudo a respeito do corredor, ele, nesse trabalho, desenvolveu algumas ideias relacionadas aos prognósticos e às fragilidades que essas relações trabalhistas têm ou que poderão vir a ter no âmbito do corredor e como se pode enfrentá-las. Então, eu vou passar a palavra para ele para que a gente possa fechar essa ideia um pouco do nosso projeto e iniciar a nossa conversa e nosso diálogo com os nossos representantes sindicais. João Vitor. Obrigada, professora. Eu acho que eu vou mais complementar o que a senhora falou, porque eu me coloco numa posição mais de aprendizado do que de dizer, do que falar alguma coisa, pois a senhora, os expositores anteriores, agora os representantes sindicais, eu creio que eles têm muito mais a somar, porque a gente pesquisa, a somar, porque a gente desenvolve. Da primeira vez que eu ouvi falar de corredor bioceânico, eu não imaginava o potencial transformador que esse projeto tem nas relações de trabalho, para o desenvolvimento sustentável, para o desenvolvimento social, sobretudo na região que abrange, no lado brasileiro, que abrange o Jardim, Porto Murtinho, principalmente. Eu falo que eu gostei de estudar, que eu procurei pesquisar, porque eu também sou do interior, eu sou da região de Corumbá, eu sou ladarense. Então, eu entendo o que o professor Heitor se referiu com o deputado Vander, desses sonhos de melhorar a qualidade de vida das pessoas que ali vivem, de fazer esse trabalho que realmente retorne em avanço, em desenvolvimento social. Só queria dizer que a gente, quando fala em relações de trabalho, a gente tem que partir do pressuposto da relevância da relação de trabalho para o desenvolvimento econômico. O projeto do Corredor Bioceânico, a gente vê isso nos outros eixos do projeto que a gente faz parte, que são os eixos da história, do turismo, da logística, da economia. Por mais que o objetivo do Corredor Bioceânico seja transformar e desenvolver economicamente, a gente sempre tem que pensar que as externalidades, sejam elas positivas ou negativas, são sobretudo sociais. E nesse campo social, eu parto do pressuposto de que não existe desenvolvimento econômico sem desenvolvimento do trabalho, sem desenvolvimento social, pois o alcance do crescimento e desenvolvimento econômico só decorre do trabalho. Esse trabalho, como a professora Indy já disse, ele tem que ser um trabalho que tem que estar em observância das normativas legais nacionais, internacionais. Eles têm que ser orientados por valores que a gente consegue aferir nos objetivos de desenvolvimento sustentável, por exemplo, ou de desenvolvimento sustentável no geral, mas também no trabalho decente. E a gente identificou, e por isso também, quando a gente estava conversando a respeito desse webinário, a gente pensou em inserir o maior número de representantes dessas instituições como sindicatos, da Justiça do Trabalho, do Ministério Público do Trabalho, que a gente compreende que essa construção da relação de trabalho, essa tutela, essa garantia de que as relações vão ser protegidas juridicamente, aí se abrangendo
tanto aspecto laboral, aspecto patronal, tudo isso tem que ser feito e construído em conjunto com esses atores, em conjunto com os próprios trabalhadores, por isso os representantes sindicais. E a gente identificou vários gargalos, vários pontos em que precisam ser... precisam ter um pouco mais de atenção por parte da pesquisa, por parte das autoridades, por parte do poder público em geral, para garantir que exista uma redução, o máximo possível, nas externalidades negativas. Né? Quando eu falo em externalidades, eu falo em efeitos, dos efeitos negativos da implantação, dessa operacionalização do corredor bioceânico nas relações de trabalho. Então, a gente viu que elas podem acontecer e esse é o momento certo para agir, esse é o momento certo para enfrentar essas questões, enfrentar esses problemas em conjunto com os trabalhadores, com os empregadores, com suas entidades representativas, os sindicatos, com a Justiça do Trabalho, com o Ministério Público do Trabalho, unir esforços e fazer com que esse sonho, como o professor Heitor, o doutor Heitor, o deputado Vander, nos falaram, fazer com que esse sonho ele realmente seja efetivado, que ele saia do papel e que ele seja um meio, seja uma ferramenta para garantia dos direitos sociais, sobretudo dos direitos humanos, de todos que vão estar ali, incluídos dos trabalhadores, que são uma parte que, querendo ou não, são vulneráveis em razão de N fatores, como a professora Ines disse anteriormente, a questão da aplicação legal, né, se a gente tem... vários ordenamentos, né, vários sistemas jurídicos específicos em cada país, como eles vão conversar, como esses trabalhadores vão ser protegidos, né, um trabalhador que sai do Brasil e vai até o Chile, vamos supor que ele sofre um acidente, como ele será protegido, como seus direitos serão garantidos, como que essa assistência será dada. Então, eu vejo que é uma construção conjunta, uma construção multidisciplinar, por isso eu gosto de fazer parte do projeto do Corredor Bioceânico, em razão desse caráter multidisciplinar, desse caráter de encarar e ver que o desenvolvimento humano, o desenvolvimento econômico, ele é conjunto e que o desenvolvimento econômico é uma ferramenta para garantia desses direitos sociais, uma questão de uma via de mão dupla, né? O desenvolvimento econômico garante a melhoria de vida dessas populações e o trabalho, o desenvolvimento social, ele também serve para garantir, para melhorar e para fazer com que esse crescimento, esse desenvolvimento econômico seja orgânico. Como eu disse, a minha fala seria realmente rápida, porque eu me coloco aqui numa posição mais de aprendiz dessas pessoas que... já fizeram no painel anterior falas inspiradoras e creio que toda essa ajuda que a gente pode dar para as entidades, para os trabalhadores, creio que tudo isso vai ser feito com essa conjunção de esforços da academia, do poder público, das entidades, para garantir que esse, como eu já disse anteriormente, que esse sonho do doutor Heitor, esse sonho do Wander, esse sonho da população em geral daquela região, ele consiga realmente ser efetivado da melhor forma em respeito aos direitos sociais, em respeito aos direitos humanos, e que garanta o trabalho decente para todos e todas que ali se desenvolverão. Obrigado, professora. Obrigada, João. Bom, esse é o nosso tema, né? É importante ouvi-los, ouvir esse como que vocês enxergam esse corredor, como que ele está se apresentando, como está sendo essa movimentação e as perspectivas, né? Um pouco das expectativas, o que se espera e o que se projeta para o futuro. Eu vou chamar, então, aqui a nossa presidente da federação, a Cleoni. Eu tive um grande prazer de conhecer recentemente. A palavra está com você. Muito obrigada por ter aceito o convite. Primeiramente, quero dizer boa tarde, né? Gostaria de agradecer, Inês, pelo convite. Acho que quando me surgiu esse convite do tema, fui até entender, né, a gente, da parte da indústria, e vejo isso com bons olhos. Gostaria também de agradecer ao coordenador, o Eric, ao Vander, que é nosso companheiro de luta aí, junto à Central Única dos Trabalhadores, estamos sempre em defesa da categoria, defesa do trabalhador, então é uma coisa que a gente já vem trabalhando em conjunto há muito tempo aí, nosso deputado Vander. O que eu quero falar para vocês? Eu vou falar da parte do trabalhista da indústria, né? Mas a gente consegue ter uma visão mais ampla
como esse corredor bioceânico, ele vem para fortalecer nosso estado. Então, hoje, a gente tem o nosso estado, a fonte de renda ainda é o agronegócio, né? A indústria, ela vem crescendo aos poucos. Uma dificuldade que o estado de Mato Grosso do Sul teve nessa ampliação foi a logística, por ter não ter um porto, né? Por poder, no caso de Paraná, São Paulo, ter os seus próprios portos, Mato Grosso do Sul não tinha. Mas esse corredor bioceânico que leva esse material para a gente poder despachar em Porto Murtinho, eu estudei a rota, a gente consegue ganhar até 2 dias, né? Fazendo essa via por aqui, a China, a Japão, então a gente tem essa logística, está nos favorecendo. Lógico que Mato Grosso do Sul ainda está evoluindo nesse setor da indústria. Então, a gente tem o um incentivo fiscal do governo, uma lei aí, ela é a Lei 4.049, que traz trazer as indústrias para Mato Grosso do Sul, incentivo fiscal, aí depois tem os incentivos municipais. Essa região, ela não é uma região industriária, é uma região que está em desenvolvimento ainda. Eu acho que com esse corredor bioceânico, vai trazer olhares para essas indústrias poder se implantar nessa região, porque é uma região ainda muito de agronegócio. Uma indústria que a gente tem, acho que é Guelopes da Laguna, que é frigorífico, que é um desse setor, seria da indústria, né? E no mais, a gente tem mais a parte hoteleira, a parte comércio, servidor público. Então, eu falo assim, com essa rota bioceânica, ela vem fortalecer essa região mesmo, esse desenvolvimento dessa região, para os empresários poder ver que é uma alternativa, né, esse corredor para escoar sua safra, seus produtos, entrada também dos seus produtos. Então, matéria-prima, que a gente sabe que Mato Grosso do Sul, e não só Mato Grosso do Sul, Brasil, muita coisa a gente importa, a matéria-prima vem de fora, vem da China, vem de outros países. Então, fala assim que nesse setor vem para desenvolvimento, não só da região, mas sim desenvolvimento no Mato Grosso do Sul, de se tornar um estado mais competitivo nessa categoria. Eu posso dizer, gente, eu fiz uma pesquisa, assim, essa parte trabalhista, ela está realmente nesse setor, está desassistido, preciso dessa regulamentação. A vara do trabalho fica em Jardim, né? É uma coisa assim que a ampliação desse porto, a qualificação dessa mão de obra, como vamos poder trabalhar? Eu acho que o webinário, ele veio para nos trazer atento a esse assunto que precisamos debater. Vai haver ampliação, vai haver esse comércio do pessoal do tráfico, né, para ir até lá e voltar, vai haver o desenvolvimento da região, e a região, será que está preparada para isso? A preocupação é, a gente sabe que, por ser uma região mais do agronegócio, mais do turismo, mais da pesca, do portuário que está chegando agora, então, mas não existe aquela mão de obra qualificada, né? Eu estive viajando com a Funtrab aí duas semanas atrás, visitando a casa do trabalhador, e aí você vê o disparâmetro quando você vê que Guelopes da Laguna tem uma casa do trabalhador, Jardim tem, e Porto Murtinho não tem. Então, precisamos ter essa conversa, o trabalhador tem que sair de Porto Murtinho para ter um atendimento em Jardim, essa logística fica difícil para o trabalhador, que nem sempre tem condições. Então, a casa do trabalhador, ela não é a casa só, é uma casa de qualificação, inserção do trabalhador no mercado de trabalho, é uma captação de vaga, é curso de qualificações. Então, precisa a gente poder olhar essa parte governo, município, entidades, Ministério Público, Justiça do Trabalho, para a gente poder atender esses trabalhadores e não ficar desassistido. Eu, da indústria, eu represento o setor químico, vestuários, os inorganizados, que eles falam que não tem categoria representada, que não tem uma sua entidade, vamos supor, específica da sua categoria. Então, eu tenho, assim, alguns problemas em Corumbá. Corumbá é uma indústria que a gente tem, assim, a preocupação da gente ter essas cidades fronteiras, né, do trabalhador, da informalidade, daquele empresário que contrata a mão de obra da Bolívia, em vez das formas ser registrado das formas legais,
ele acaba sendo horista, né? Cara que trabalha pelo dia, não tem a segurança do trabalho, no caso vinha acontecer, eles estão desassistidos. Então, eu falo assim, nessa preocupação que a gente vai ter que ter daqui para frente com esses trabalhadores portuários, e não só isso, os trabalhadores em volta nas regiões, porque Guia Lopes está se tornando um corredor, Jardim, e você já vê o comércio e a parte hoteleira crescendo nessa região. E esses trabalhadores que prestam serviço, será se eles estão sendo representados? Será se estão seguindo todas as obrigações trabalhistas? Então, é uma visão que a gente precisa ter e um olhar novo para essa região de Mato Grosso do Sul, até então, porque os polos industriais nossos, no estado, sempre ficam em divisa com o Paraná, com Goiás e com São Paulo, que é Três Lagoas, Mundo Novo, Bataguaçu e Aparecida do Taboado. E a capital, Campo Grande, né? Tem também o polo industrial que está, mais um polo industrial está abrindo em Dourados, mas essa região de Porto Murtinho, Guia Lopes, Caracol, Bela Vista, Jardim, aquela região ali, ela simplesmente ela não tinha essa visão industriária, mas com esse corredor bioceânico, eu acho que isso vai a se aprimorar e a gente vai ter que fazer um trabalho não só de regulamentação dessa categoria dos municípios, para os trabalhadores poder estar regulamentado e ter sua representação. Eu falo que a gente tem as leis nacionais, sim, mas no nosso estado de Mato Grosso, a gente tem nossa peculiaridade, tem que organizar, tem que ter uma maior fiscalização para não ter esse subtrabalho, esse subemprego que pode estar gerando. E outra, a gente também tem que se preocupar, por mais que eu não é da categoria da indústria, é os microempreendedores, que com o progresso, com o desenvolvimento, vem também a criação de microempreendedores, são aqueles pequenos produtores, né, que através desse giro que vai ter dessa região, vai estar criando suas pequenas empresas, né? Então, eu falo que vai ser um debate grande. Eu acho que o Mato Grosso do Sul só vem a ganhar com isso. A preocupação que a gente tem mesmo, eu acho que se é binário, debater esse assunto é muito importante, porque a gente tem que nos assegurar e assegurar esses trabalhadores para que eles tenham seus direitos representados. Eu quero o nosso companheiro Walter aí, ele vai falar também um pouco da categoria que é a indústria aí da construção pesada, que a gente precisa ter esse atento, né, para esse setor agora, e a criação desses polos, como que vai se conduzir daqui para frente, né? A gente sabe ainda que a gente precisa, demanda de uma estrutura, conhecer um pedaço do trecho, então a gente precisa de uma estrutura melhor, rodoviária, estrutura para esses trabalhadores portuários. A gente sabe que esses trabalhadores portuários também vai ter os servidores, são os fiscais dessas mercadorias que entra e sai do país. Então, eu acho que vai ser um trabalho bem legal. Eu dou de parabéns aí à Universidade Federal pelo projeto, a Inês. E o assunto é o momento. A gente precisa ver, tem a mão de obra qualificada? Podemos usar, temos o sistema S para qualificar? Vamos qualificar, vamos impulsionar esses trabalhadores de Mato Grosso do Sul para ter essa mão de obra daqui, a mão de obra feminina, a mão de obra indígena, fortalecimento da categoria sul-mato-grossense, né? Eu sou uma sul-mato-grossense, então a gente sabe desse desenvolvimento que Mato Grosso do Sul precisa no momento, né? Então, que precisa crescer, precisa ter um estado competitivo e geração de emprego. Então, eu falo assim, muito importante, tá de parabéns aí pelo projeto, e quem a gente puder estar somando aí, estamos à disposição. Muito obrigada. Obrigada, Cleonir. É verdade, eu acho que abre-se um campo bem grande de opções, né? E é preciso olhar para essas opções com muito cuidado, né? Sem afastar os atores, sem afastar, né, aqueles representantes importantes que estão vivendo o momento e que podem traçar um futuro melhor, né, mais seguro. Então, você apontou aí diversos espaços de atuação e necessidades, né? Acho que essa necessidade de pensar uma qualificação, né, poder fornecer para o nosso trabalhador
as ferramentas para que ele usufrua desses futuros postos de trabalho, dessas futuras empresas. Eu acho que uma outra observação importante sua, falar dos pequenos produtores, né, em todas as áreas, né, seja na agricultura familiar, seja na próprio comércio, né, a questão dos pequenos produtores é importante também. E eu me lembro de, numa conversa com o Walter, ele ter comentado exatamente essa questão da utilização da mão de obra, porque você, Walter, atua já no momento presente, ou seja, é uma mão de obra que já está sendo demandada para toda a preparação dessa implantação, né? Porque a construção, ela vem antes, né? Ela vem agora. Como que está a atuação, né, das empresas e as oportunidades de trabalho? Já houve um crescimento, já houve uma mudança? Como que o sindicato tem pensado isso? Como que você tem olhado para esse nosso corredor e a sua implantação para esse futuro? Mais uma vez, obrigada. Boa tarde a todos e a todas. Quero cumprimentar a professora Inês da Silva pelo convite. Fiquei muito honrado ter uma pesquisada um pouquinho mais para tratar do assunto, mas nós já estamos fazendo um trabalho, um projeto sobre aquela região. Vou passar aqui as ideias, né, que nós temos, discutido na categoria. Quero cumprimentar o Eric Wilke, coordenador do projeto, pelo belo trabalho. Estou acompanhando via redes sociais. Quero cumprimentar o Wander. Wander, esse choro, essa emoção sua aí, contempla sua luta de trabalho para essa região. Belo trabalho aí, deputado. Igual a nossa colega Creu falou, quero cumprimentar a Creu também, grande guerreira, símbolo feminista, de presidente do setor da indústria de trabalho, né, do Estado Mato Grosso do Sul. Tive a honra de participar com ela no Fórum de Saúde e Segurança do Trabalhador no Ministério Público do Trabalho, onde fizemos várias visitas nas indústrias, inclusive a indústria têxtil, né, fizemos várias campanhas, já temos essa experiência, né, Creu? Podemos utilizar essa rota bioceânica. Quero cumprimentar o Heitor Miranda, e lembrando que a fala dele, que ele falou uma música do Martinho da Vila, sonho sonhado, magnificado. E, com certeza, Heitor, os livros que você foi editar, vou ler eles, tá? Muito bom pela aula que você nos deu. Quero cumprimentar o João Victor Aquino, acadêmico de Direito, parabéns. E, através de você, João Victor, cumprimento aos meus colegas da Estado de Sato, no segundo semestre do Direito. Mando um abraço a todos que estão nos acompanhando. Acho que ainda vou chegar, né, nessa linha aí, parabéns. E quero cumprimentar as falas posteriores, né, dentro da programação. Dr. Leontino Lima, que é procurador do Ministério Público do Trabalho, faz um belo trabalho. E o juiz do trabalho, doutor Christian, Tribunal Regional do Trabalho, 24ª Região, que por várias vezes tive a oportunidade de fazer audiência. Trabalhei muito tempo na empresa Cobel e tive algumas audiências lá, presenciei o seu trabalho. E eu quero, no início da minha fala, professor e demais ouvintes, acadêmicos, professores, lembrar que esse projeto de extensão científica é muito importante para o Estado do Mato Grosso do Sul, principalmente para nós, trabalhadores, representantes laborais, que temos maior dificuldade no campo de representar esses trabalhadores, de lutar contra o capital. Nós estamos vindo de uma mudança muito radical na legislação do trabalho, desde 2007, através da Lei 13.467, da Reforma Trabalhista, onde mais de 100 artigos da CLT teve suas flexibilizações. No nosso ponto de vista, enfraqueceu um pouco, mas a argumentação é para o desenvolvimento do trabalho, geração de emprego,
estamos aguardando até a presente data, acho que não tivemos resultado ainda. O Sindicato Laboral, ele faz uma mediação entre o empregado e o empregador. No artigo 2º da CLT, tem a denominação do empregador e no artigo 3º do empregado. E o sindicato, através do artigo 611 da CLT, ele faz os acordos trabalhistas e a convenção coletiva, que faz valer as causas sociais e econômicas, que vou destacar algumas dentro do nosso setor, da construção pesada, que viabiliza a proteção desse trabalhador na frente de serviço e das legislações do trabalho. O foco principal dos acordos coletivos é justamente a parte econômica, a questão salarial e a questão da saúde e segurança do trabalhador, onde eu destaquei a participação do Ministério Público do Trabalho. Mas o que me chamou a atenção, professora e demais ouvintes, foi justamente a dimensão sociolaboral do Mercosul, iniciado em 1991 pelo Tratado de Assunção e revogado, professora, igual a sua fala anterior, é revogado em 2015, onde ele trata direto de acordos da convenção da OIT, sugerindo aos governos participantes do Mercosul, consignatário desse tratado, inclusive o Brasil, né, Chile, Paraguai, acho que a Bolívia não está. Se tivesse, a minha corrida, professora. De obrigação de ratificar esses 4 países, além disso, dar segurança a esses trabalhadores. Eu queria destacar, professores e demais convidados, alguns direitos desse tratado, que eu achei muito importante. Mas antes eu preciso voltar à minha categoria, preciso mostrar aos convidados o que eu represento, qual que é a abrangência territorial, né, e as atividades. Nós estamos falando, pessoal, de uma obra que ela vai ter duração, início previsto 2021 a 2023, com grandes lutas de vários parlamentares, em especial ao deputado federal Wander Lobé, governo do estado Reinaldo se dedicando, a classe empresarial se mobilizando, fizeram a caravana, visitaram esse trecho, só que esqueceram um detalhe, esqueceram de convidar representantes laborais para conhecer o trecho também. Eles foram só o governo e os empresários. Esqueceram a tripartite, onde eu acho que só vai dar certo quando tiver os 3 componentes. Governo, empregador, empregado. Quando os 3 discutirem sobre um assunto laboral, empresarial, na questão do direito, acho que vai chegar a saída. E o deputado federal, o Wander Lobé, está presente, ele vai lembrar desse fato. Em 2014, 2018, deputado, no governo Lula e governo Dilma, houve grandes obras de usinas hidrelétricas no Brasil, inclusive aqui em Água Clara. E nessa época, o João Feijó, ele era superintendente no Ministério do Trabalho e Emprego. E o Feijó, ele diante dessas grandes obras de infraestrutura, onde acho que o público que nos ouve vai lembrar, houve nessas usinas hidrelétricas, trabalhadores se revoltaram pelos acordos coletivos não cumpridos, houve até locais que foram tocados fogos, houve uma grande dimensão na mídia, houve esse trabalho do trabalho decente. Esse trabalho decente, eu tive a honra de receber aqui, em Campo Grande, o Feijó, onde esse trabalho decente era composto pelo tripartite, governo, empresários e sindicato. Houve um acordo e é como se fosse, professora, só para lembrar, dimensão sociolaboral, essa carta de assunção, onde eu vejo aqui, com grande alegria, direitos individuais, onde tratar o igual por igual e o desigual por desigual. E essa região de Porto Mutim, se você for analisar, muitos trabalhadores não estão qualificados para trabalhar nessa obra ainda. Nós temos, antes que iniciar essa obra,
através da colega Creu até citou aí, fazer curso de qualificações profissionais, para não acontecer igual o Trelagoas. Trelagoas, quando a UFN 13 Eldorado chegou lá, teve mais de 10 mil trabalhadores, salvo engano mais. A mão de obra, 80% da mão de obra era mão de obra de fora, da Bahia, do Nordeste, do Sudeste. Não, nada contra mão de obra de fora, mas nós temos que preparar essa população da região de Murtim, de Jardim, Bela Vista, de Caracol, demais adjacente lá, e do país vizinho também, do Carmelo, para que eles ocupem essa mão de obra. Porque essa mão de obra, se não, no final desse empreendimento, que vai durar de 2021 a 2023, todos vão embora, vai ganhar seu dinheiro, vai embora, e a região vai ficar lá sem mão de obra qualificada. Então, professora, eu destaco muito sobre essa mão de obra qualificada, justamente para a gente, para nós, do Estado do Mato Grosso do Sul, através do governo de estados e representantes, tanto da Universidades Federais, que está de parabéns por esse projeto de extensão científica, como nós, representantes laborais, de valorizar a mão de obra. Eu sei que os auditores fiscais estão me ouvindo, o Flávio Nunes, que é auditor do trabalho, eu tive a oportunidade de falar com ele ontem, conhecê-lo, né, via o primeiro contato. Na região de Dourados, muito trabalho, muita informalidade. O Brasil hoje tem 26% de informalidade. Para você ter uma ideia, o setor de infraestrutura da construção civil, eu estava olhando aqui nos números, ela gerou mais de 36.996 empregos. No primeiro semestre de 2020, foi quase 140 mil empregos. Um dos responsáveis pelo produto interno brasileiro no crescimento. Mato Grosso do Sul, mesmo com uma pandemia, não foi um setor da construção pesada, construção civil, não paralisou. Então, nós temos que valorizar essa mão de obra qualificada. E voltando ao empreendimento, essa ponte sobre o Rio Paraguai, só para vocês entenderem a estrutura, o tamanho desse empreendimento, ela vai ter 608 metros com 12 metros de largura. E Porto Mutinho está a 12 quilômetros. Veja bem, a dificuldade que nós vamos ter. Porto Mutinho está a 12 quilômetros da ponte. Porto Mutinho tem uma média de habitantes, 16, 18 mil habitantes. Nessa obra, está previsto trabalhar diretamente mais de 1.500 trabalhadores. Indiretamente, vai passar de 2 mil, 3 mil. Ou seja, Porto Mutinho, de um dia para outro, quando iniciar esse empreendimento, a população vai aumentar. E Porto Mutinho hoje já tem que começar a se preparar, os governantes, para atender esse público-alvo que é o trabalhador. Vai ser o prestador de serviço, vai ser os operadores, vai ser as mãos de obra qualificada e não qualificada. E a deficiência de atendimento do setor público, esse público-alvo que do nada vai aumentar a densidade populacional, tem que se preparar, tem que começar o diálogo agora. Por isso que é importante, professora, esse projeto de extensão científica, de nós já ver o futuro que vai acontecer, o impacto social. Porque nós pensamos, nós estamos analisando somente impacto econômico, o turismo, o agronegócio, a indústria, a cultural, e o impacto negativo que pode causar a esses moradores dessa região. O trabalho do infantil, inclusive foi uma tese no trabalho, recentemente, o trabalho infantil no Mato Grosso do Sul. O procurador, se estiver me ouvindo, ele vai lembrar. E quando foi criado, no final do governo do André Putinelli, a comissão de prevenção ao trabalho escravo na região de Água Clara, onde essa comissão era formada por órgãos governamentais e não governamentais e entidades sociais, aonde nós fomos notificados pela ONU na época, porque uma das regiões no mapa do Brasil que aparecia trabalho infantil era Mato Grosso do Sul. Na mídia saiu vários noticiários do trabalho escravo em carvoaria, trabalho infantil. E essa comissão não acabou, porque recentemente,
15 dias atrás, recebi uma denúncia aqui, que na região de Costa Rica, com foto, imagem, trabalho sobre-humano, trabalhadores alojados em lugares insalubres, desumanos, e de imediatamente já mandei para o representante daquela região do Bolsão para tomar providências cabíveis, procurar a procuradora que lá, salvo engano, é a doutora Cláudia. Então, Mato Grosso do Sul, a pergunta, será que nós estamos preparados para essa grande obra? Tivemos recentemente, professora, obras sobre a ponte do Rio Paraguai. Nós tivemos esse trabalho onde envolvia imigrantes, trabalhadores estrangeiros. Tivemos aqui na BR-163, que foi paralisada recentemente, trabalhadores que eu, pessoalmente, recebi a denúncia aqui na cidade de Bandeirantes, resgatando mais de 10 haitianos que estavam trabalhando na troca de comida, na condições sobre-humana, onde o procurador doutor Cícero, juntamente com os auditores fiscais, fizeram a comissão, foram lá resgatar. E no final não fizemos esse trabalho e eles voltaram para seu país de origem. Então, é uma reflexão que eu faço, que no dia a dia nós estamos fazendo um trabalho de fiscalização, só que as convenções coletivas não é suficiente, os acordos coletivos, mesmo que o artigo 611 da CLT nos dá essa legitimidade. Muitos empresários acham que tem que fazer de acordo com o que ele pensa. A informalidade aqui no estado do Mato Grosso do Sul, ela está mais de 50%. Tem material de construção fazendo obra de pavimentação. Tem uma empresa de Brasília aqui, que é do político, eu não vou citar o nome, ela está aqui fazendo uma obra de infraestrutura e ela fala que a construção civil está fazendo pavimentação. Eu fui fiscalizar lá, tem uma cratera, um buraco, sem qualquer medida de segurança. Então, como nós, brasileiros, nós, representantes laborais, empresários, nós temos que sentar e fazer esse diálogo. Por isso que é muito importante esse trabalho da Universidade Federal em fazer esse debate, para que a consciência de cada um reflete em olhar que é um irmão. É um irmão próximo dele, é um ser humano, é uma criança, é uma mulher, é um trabalhador rural. Então, acho que é um momento muito importante de fazer essa reflexão. E nesse Tratado de Assunção, eles falam sobre imigrantes e falam sobre ratificação da Convenção da OIT. Olha, recentemente o Brasil foi denunciado na OIT por não cumprir a convenção dos trabalhadores do servidor público. O governo estadual não quer, o federal não quer aceitar na mesma, não quer negociar. Estão fazendo reforma administrativa e não estão ouvindo os servidores públicos. A Sueli, que é da FETEN, deve estar me assistindo agora, ela sabe, ela é professora, a dificuldade que os servidores públicos estão passando. Mas não desviando o foco, voltando a essa obra de Porto Mutim, essa obra ela tem uma agenda, eu fiz questão de observar aqui, tem uma agenda 2030 da ONU, onde ela traz dois direcionamentos. Eu observei alguns direcionamentos e queria compartilhar com vocês, acho muito importante, que é na questão que o deputado Wander e o ex-prefeito de Porto Mutim, Heitor, estava falando, realmente, né, a gente tem que falar, prever sobre as políticas orientando o desenvolvimento do Estado, incentivando ao microprodutor, ao turismo, à gastronomia local. Eu acho que esse é o papel do Estado. E também na questão de fiscalização, que nos acompanha o auditor fiscal, acho que o Ministério do Trabalho e Emprego tem um papel muito importante de entrar a fiscalizar, mesmo que seja do lado de lá do Paraguai, porque tem um tratado. Ah, eu não vou atravessar, o cara está trabalhando no CPI lá, eu não posso ir lá porque lá é outro país. Não. Acho que esse tratado dá essa liberdade a esses profissionais que, por sinal, poucos, o quadro de carreira são reduzidos,
tem a maior dificuldade, mas sempre nos atendendo. Quero agradecer aí ao representante do auditor fiscal. Ministério Público do Trabalho, essa comissão de saúde e segurança do trabalhador, muito importante, atuante. Pena que com a pandemia paralisou as atividades, mas se Deus quiser, ano que vem vamos estar juntos, principalmente nesse empreendimento, porque através dela identificamos vários trabalhadores de forma insalubres, de trabalho escravo, não remunerado, informalidade, a falta de segurança. E o Ministério Público tem que participar, sim, desse tratado, porque tem um exemplo, voltando agora para o sistema judiciário do trabalho, acho que algum de vocês vão lembrar, tem um processo no Tribunal do Trabalho da 24ª Região, onde um eletricista era estrangeiro, na primeira instância, devido à sua localidade de residência, o processo dele não caminhou. Só que ele foi revogado pela Corte Superior, reconheceu mesmo sendo estrangeiro, através do tratado, numa oportunidade, eu passo num processo que eu infelizmente não deu tempo de eu citar, mas acho muito importante aos acadêmicos de direito, aos professores, dar como exemplo esse processo que ocorreu aqui no Mato Grosso do Sul. Voltando aos parâmetros do acordo, a gente prevê políticas de fiscalização do Ministério do Trabalho, que eu já falei, a Justiça do Trabalho tem que atuar tanto no, na região fronteiriça. Agora eu te pergunto, o trabalhador brasileiro que trabalha no Paraguai, ele não tem seu direito garantido. Ele pode entrar com ação trabalhista aqui no Brasil, ou vice-versa? Então, já tem definido esse direcionamento, mas nós temos que passar isso aos trabalhadores, temos que passar isso aos empresários, porque se eles acomodam. Então, isso é um grande desafio nosso. E hoje, nós temos uma convenção coletiva de trabalho aqui no estado do Mato Grosso do Sul. Na verdade, nós temos duas convenções. Corumbá e Ladaro é uma convenção coletiva, e demais municípios, 67 municípios, é a convenção através do SINDUSCOM. Nessa convenção coletiva, nós temos mais de 78 cláusulas sociais e econômicas. As principais é na parte de saúde e segurança do trabalhador. Porque na parte econômica, nós temos os pisos salariais. Nós limitamos que não seja inferior o piso desse trabalhador que vai exercer essa atividade nessa obra de infraestrutura que vai ser executada lá em Porto Mutim, no qual nós já estamos fazendo o primeiro contato com lideranças sindicais dos países vizinhos. Temos projeto de macro setor da indústria, de representante laboral aqui no estado do Mato Grosso do Sul. A própria colega que na fala anterior, eu tive esse assunto com ela. Nós temos esse projeto e vamos desenvolver esse projeto do marco setor da indústria, envolvendo todos os representantes sindicatos da indústria, para que nós possamos debater sobre a legislação do trabalho, qual que é as lacunas que nós não podemos preencher, como também se tratar de assunção aí que dá o direito ao trabalho migrante aos companheiros que estão vizinhos. Então, professora, eu quero deixar à disposição aos colegas que nos assistem, aos acadêmicos, ao corpo de professores, estou à disposição, vou ficar aqui, qualquer pergunta, eu quero agradecer mais uma vez a oportunidade de fazer parte desse projeto tão importante para o Mato Grosso do Sul. Obrigada, Walter. Algumas questões aí que você levantou, com certeza, serão esclarecidas no próximo painel, por exemplo, a questão da territorialidade, a aplicação da lei, a jurisdição, como que o trabalhador estrangeiro estando aqui, trabalhando aqui, poderá propor uma ação, ou o brasileiro estando nos outros países, alguns aspectos, com certeza, a gente vai conseguir. Eu espero que você continue, e a Cleoni também, espero que vocês continuem nesse nosso terceiro painel,
porque muitas dessas indagações a gente precisa realmente começar a pensar e responder, né? Acho que já temos, como você disse, Walter, algumas decisões da X-Trabalho que são parâmetro, né, que podem orientar. Eu acho que a atuação, né, do próprio Ministério Público do Trabalho e dos auditores fiscais também já no direcionamento. Então, é importante pensar que não é possível ter esse desenvolvimento e cumprindo a Agenda 30, né, ter um desenvolvimento sustentável sem o respeito aos direitos sociais, né? Eu quero, como nós estamos aqui com problema já de horário para iniciar o terceiro debate, eu quero agradecer muito a presença de vocês dois, dizer que estamos à disposição na Universidade Federal, espero encontrá-los novamente e queria que vocês permanecessem para a gente no final fazer alguns questionamentos e esses questionamentos podem ser dirigidos depois para vocês. Muito obrigada pela participação. Foi uma honra tê-los obrigada. Aqui. Passo para você, João. Participantes, daremos novamente uma pausa de 5 minutos para o início do próximo painel. Peço que quem está nos acompanhando pelo Facebook, pelo YouTube, continue conectado, que em breve voltamos. Teremos a participação no próximo painel. De membros da Justiça do Trabalho, do Ministério Público do Trabalho e do Ministério da Economia, na figura da Secretaria do Trabalho. Teremos a participação do auditor fiscal, Dr. Flávio Nunes, do Procurador do Trabalho, Dr. Leontino Ferreira de Lima Júnior, e do Juiz Federal, o Dr. Christian Gonçalves Mendonça Estadulho. Dentro de 5 minutos voltamos, até daqui a pouco.